Seu celular apita! Chega um e-mail, uma notificação do Instagram, outra do WhatsApp, uma notícia urgente. Nosso cérebro vive com 1000 abas abertas. 24 horas. E eu cheguei no meu limite. Então, eu decidi fazer uma loucura. Um detox radical. 24 horas, eu decidi me desligar de tudo e de todos. Sem celular, sem internet, sem telas e sem falar uma única palavra. Será que eu consigo sobreviver ou vou enlouquecer com meus próprios pensamentos? Bem-vindos ao meu dia no modo monge. As primeiras horas foram um inferno. Meu cérebro estava gritando por dopamina. A todo momento, minha mão ia instintivamente para o bolso, procurando o celular que não estava lá. Eu tentei ler um livro, mas não conseguia focar. Minha mente vagava. Será que alguém me mandou mensagem? Será que aconteceu algo importante no mundo? O tédio era quase assim. O silêncio era a parte mais estranha. Sem música, sem podcast, sem TV. Apenas os sons da casa e o barulho incessante dos meus próprios pensamentos. Foi quando eu percebi o quão barulhenta é a nossa vida. Quando não temos distrações, lá pela sexta hora, algo começou a mudar. Eu desisti de lutar contra o tédio. Eu aceitei. Fui caminhar em um parque, sem fone de ouvido. E pela primeira vez em anos, eu comecei a observar. Eu notei os detalhes. O formato das folhas, as pessoas conversando, os cachorros brincando. Minha mente, antes de uma tempestade de ansiedade, começou a se acalmar. À noite, sem telas, o tempo se arrastou. Eu redescobri o prazer de simplesmente sentar e pensar, planejar, sonhar, sem o fio infinito para me dizer o que pensar. Minhas próprias ideias começaram a surgir. 24 horas depois, eu sobrevivi. E ao ligar o celular de volta, a primeira sensação foi de repulsa. O barulho, as notificações, a urgência artificial de tudo aquilo e a grande surpresa, eu não tinha perdido nada. Nenhuma notícia que não pudesse esperar. Nenhuma mensagem que fosse o fim do mundo. A lição número 1. A maior parte da nossa urgência digital é uma ilusão. Lição número 2. O tédio é uma ferramenta. Nós o evitamos a todo custo. Mas é no tédio que a criatividade nasce. Quando você para de consumir, sua mente começa a criar. E a lição mais importante: a gente não precisa de muito para ser feliz. Às vezes, o que a gente mais precisa é de menos. Menor barulho, menos informação, menos distração. Você não precisa se isolar por 24 horas como eu fiz. Mas eu te desafio. Tente por 1 hora. Desligue tudo e apenas veja o que acontece. Qual foi o maior tempo que você já ficou desconectado? Você acha que conseguiria fazer esse desafio? Me conta nos comentários! Se esse vídeo te fez pensar, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha com alguém que precisa de um detox digital. Um abraço e até a próxima!